de como os livros devem ser preferidos às riquezas e aos prazeres. Se se julga a respeito do valor de uma coisa segundo o grau em que esta é amada, o presente capítulo demonstrará que o valor dos livros é inefável. Mas ele de nada servirá ao leitor para chegar a uma conclusão, pois não nos servimos de demonstrações em questões morais, já que, de acordo com Aristóteles, em sua Ética e em sua Metafísica, proclama o fato de que o homem busca a certeza segundo exige a natureza da coisa que tenha reconhecido. Nem Cícero argumenta apoiado em Euclides, nem este último baseia sua autoridade no sábio romano. Certamente, nos esforçamos em convencer que, seja pela lógica, seja pela retórica, em uma natureza imaterial, naquela que o espírito, que é o amor, não pode engendrar mais do que o amor, os livros devem ser amados acima de todas as riquezas e de todos os prazeres, qualquer que sejam. E isto se dá, em primeiro lugar, porque os livros encerram mais sabedoria do que os mortais podem conceber. E a sabedoria menospreza a riqueza, como demonstra este presente capítulo. Aristóteles, ao abordar no livro 3 sobre os problemas, problema décimo, por que os antigos nas academias e jogos públicos, ao outorgarem prêmios aos mais capazes, não levavam em conta a sabedoria, soluciona assim a questão. Nos exercícios físicos, o primeiro prêmio é superior à façanha realizada. E como se deve concordar, se diz que a sabedoria é o que há de melhor. Dessa forma, não se pode determinar logicamente nenhuma recompensa. Assim, a sabedoria está acima das riquezas e dos prazeres. O ignorante negará que a amizade seja preferível à fortuna, ainda que o sábio acredite nisso. Contudo, o filósofo venera a verdade acima da amizade, e o justo Zorobabel a valoriza acima de todas as coisas. Os prazeres são subjugados pela verdade, mas os livros sagrados contêm e conservam a verdade. E vão além. Eles mesmos são a verdade escrita, precedendo de sua estrutura material, que é independente de seu conteúdo. Por tudo isso, as riquezas, de quaisquer espécies que sejam, estão abaixo dos livros, incluindo aí a classe de riqueza mais admirável, aquela formada por amigos, como confirma Boécio no segundo livro do seu As Consolações da Filosofia. Apesar disso, Aristóteles prefere a verdade dos livros, sobretudo considerando que as riquezas não parecem ter outro objetivo a não ser servir de sustento ao corpo. Se pode dizer com certeza que a verdade dos livros é a perfeição da razão, a qual é, falando-se com propriedade, o bem do homem. É por demais evidente que, para o homem que se serve de sua razão, os livros devem ser mais amados que a fortuna, pois aquilo que protege a fé com mais firmeza, que serve para propagá-la mais ainda e anunciá-la com mais claridade, é o que deve ser mais amado pelo que crê. Evidentemente que Nosso Senhor, com o desejo de fazer notar a verdade escrita nos livros, responde ao tentador para desfazer sua argumentação. Está escrito. Enfim, ninguém duvida que a felicidade está acima das riquezas, mas, precisamente, a felicidade consiste na contemplação das verdades da sabedoria por meio da inteligência, operação da faculdade mais nobre e elevada que possuímos, e que é, segundo o príncipe dos filósofos Aristóteles, no livro 4 da sua Ética a Nicômaco, a mais prazerosa de todas as obras depois da virtude. Isso, sabendo-se que a filosofia, por sua pureza e solidez, é a fonte de admiráveis prazeres.
A contemplação da verdade não é perfeita a não ser quando feita através dos livros, pois a meditação momentânea sobre as verdades examinadas, continuada por um ato da inteligência, não sofre qualquer tipo de interrupção. Por isso, os livros parecem ser os mais imediatos instrumentos para a felicidade especulativa. Aristóteles, verdadeiro sol da verdade física, conclui em sua escolha de métodos que é preferível filosofar do que enriquecer, ainda que no terceiro livro de seus tópicos acabe por conceder que a necessidade pode obrigar ao indigente, de acordo com as circunstâncias, a preferir a fortuna à filosofia. Se o leitor se recorda, como provamos no capítulo anterior, que os livros constituem no mais simples dos mestres, se convencerá sem grandes esforços que eles merecem o amor e a consideração devida aos professores. Por fim, como todos os homens, por instinto, desejam aprender, e graças aos livros podemos adquirir a ciência da verdade, ciência esta preferível a todas as riquezas, qual seria o homem que, obedecendo a uma lei natural, não estaria obcecado pela paixão pelos livros? Ainda que vejamos que os porcos desdenham as pérolas, o sentimento do sábio não se deve alterar por causa disso e deve recolher as pérolas que lhe são oferecidas. Uma biblioteca repleta de sabedoria é mais preciosa que todas as riquezas e nada, por mais apetecível que seja, pode se comparar a ela. Assim, qualquer um que sinta em si uma ardente apreciação pela felicidade, pela sabedoria, pela ciência e, inclusive, pela fé, deve sentir-se irresistivelmente atraído pelos livros.